Olá! Primeiramente, gostaria de te parabenizar. É isso mesmo, te parabenizar por estar aqui buscando conhecimento, vendo esse vídeo. Isso mostra que você é uma pessoa dedicada, que você está buscando o conhecimento. E todo empreendedor ele deve buscar conhecimento. Se ele quer ter sucesso, ele tem que buscar constantemente buscar se aperfeiçoar, buscar novos conhecimentos. Você é um empreendedor, queira ou não queira, você é um empreendedor digital. Você saiu dos trilhos que a gente fala. Você não está mais naquela rotina de. Talvez esteja ainda, mas você tem o objetivo de sair dos trilhos. O que é os trilhos? É aquela pessoa que está cômodo. Para ele está cômodo, está andando em cima dos trilhos, está tranquilo, ele sai de manhã, trabalha das 8 às 6, vai para casa, chega em casa, vê uma novela, vê um jornal nacional e. Vai dormir, tá tudo tranquilo, a vida tá fácil para ele. Porém, ele já sabe aonde que ele vai chegar, ele já sabe que o caminho dele é. O sucesso dele não é talvez aquilo que ele deseja, mas como ele tá em cima dos trilhos, ele tá cômodo para ele. Para você que é empreendedor, não é bem assim. Você saiu dos trilhos e quando um trem sai dos trilhos, tudo tende a ficar mais difícil. Começa a ficar mais complicado. Porém, você só atinge um outro objetivo que não esteja já predestinado se você sair dos trilhos e tomar um novo caminho. É isso que você faz. Você está buscando o conhecimento para você atingir um outro objetivo. E ser empreendedor não é fácil. Eu sei disso. Não é fácil. A gente tem medo, a gente tem agonia, tem frustrações. Muitas vezes não dorme por conta de algumas coisas que acontecem com quem é empreendedor. Isso é normal. Tem trabalho pra caramba, ainda mais se você acumula um trabalho físico, um trabalho dos trilhos e ser empreendedor. É mais difícil ainda porque você tem que conciliar as coisas e muitas vezes você tem muita coisa para fazer. E o ponto que eu queria chegar é essa aí. Muitas coisas para fazer e a gente acaba se procrastinando, sabe o que é a palavra procrastinação? É deixar para fazer depois, enrolar, iludir o nosso cérebro que tá tudo bem, mas a gente lá no fundo, a gente sabe que tem que fazer e a gente fica se iludindo. E isso é normal, eu vivo me pegando, me procrastinando. Eu sei que eu tenho que fazer uma determinada coisa aí. Acabo enrolando, dizendo para mim, não, mas agora tem outra coisa para fazer, isso aqui não é tão importante. E deixo de fazer aquilo que é realmente necessário, trazendo para o nosso negócio, Mercado Livre. Muitas vezes você sabe que você tem que melhorar aquela foto que não está legal, melhorar aquela descrição que não está legal, que tem que duplicar aquele anúncio, que você tem 100 produtos, mas você quer chegar a 1.000, que você tem que duplicar aqueles anúncios. Porém, você está ali na frente do computador com Facebook aberto, YouTube aberto, Google aberto, você está ali pesquisando e o Facebook começa a apitar, enfim, e você deixa de fazer aquilo que é importante fazer. Uma coisa, esses dias eu tava muito turbilhado de muita coisa, gravando os vídeos do curso Mercado Livre Sem Segredos. Eu tenho 5 contas com sociedade, com meus familiares, não tem como abandonar, tem que estar em cima daquilo ali, tem que estar em cima do negócio. O curso, marketing digital, viajando para São Paulo procurar novos produtos, enfim, uma série de coisas para fazer. Aí às vezes eu me sentava na frente do computador e olhava, o que eu vou fazer primeiro? Aí fazia tudo de modo desorganizado. Então, uma dica que eu te dou, veja tudo o que você tem que fazer. E liste tudo. Isso é pimba, dá certo. Coloque tudo, pegue a sua agenda, ó, essa agendinha aí, anote coisa por coisa. Ah, eu tenho que fazer tal, buscar, verificar os 8 fornecedores que eu já tenho aqui o link até o dia tal. Eu tenho que mudar meus templates até o dia tal. Eu tenho que mudar minhas fotos. Eu tenho que, enfim. Eu tenho que uma série de coisas para você fazer. Sempre tem coisas para a gente fazer. Ah, eu tenho que ver todos os vídeos aqui do canal Academia Mercado Livre.
Veja todos os vídeos do canal, coloque datas para isso e coloque numa série de um abaixo do outro. E você vai acabando esses objetivos e vai riscando. Um, risca um, risca um e vai riscando. Enfim, não sei se você é novo aqui no canal. Se você é novo aqui no canal, sou Gilmar Teobaldi, sou criador aqui do canal Academia Mercado Livre. E para você ter sucesso, você tem que parar de se procrastinar. Eu vivo me procrastinando, mas eu tento corrigir o máximo isso. Ah, quando eu já peguei, eu já vejo, eu já consigo identificar quando eu estou procrastinando. Opa, não. Sempre vai ter uma série de coisas para você fazer. É, ação, foco. Muitas pessoas falam que você ter ação, você ter foco no objetivo, é você mirar o objetivo. E você ir seguir o objetivo até você conseguir. Isso é foco, é ação. Mas eu penso diferente. Você ter foco em alguma coisa é você dizer não para uma série de outras coisas que também são importantes, uma série de outras coisas que parecem ser boas de fazer. É você deixar, realmente você fechar a sua mente para as outras coisas que parecem interessantes e fazer aquilo que tem que ser feito, senão você nunca vai ter sucesso na vida. Sucesso é uma coisa que você vai ver agora nesse vídeo aqui que eu coloquei, que vai juntar com o meu vídeo para você pensar um pouco sobre sucesso e se motivar e agir e parar de se procrastinar. A gente se procrastina, eu me procrastino, eu também sei que você se procrastina. Então, veja o vídeo e anote tudo que você tem que fazer e comece a agir. Então, até o próximo vídeo. Gilmar Tebaldi. Então você quer ter sucesso? Deixa eu te falar um pouco sobre sucesso. Sucesso tem a ver com constância, tem a ver com você fazer o que tem que ser feito, mesmo que você não queira fazer. Mesmo que você tenha acordado com preguiça, mesmo que você tenha percebido que o mundo está contra você. Sucesso tem a ver com constância, tem a ver com disciplina. Você quer ter sucesso? Mesmo? Então, pare de ficar contando histórias na sua cabeça. Acorde de manhã e faça o que tem que ser feito. Simples assim. Faça o que tem que ser feito. Não espere que alguém venha te motivar. Não espere que o seu líder te motive. Não espere que o mercado te motive. Não espere que a sua esposa, seu marido te motive. Não, não espere. Não espere. Vá fazer. Você quer sucesso? Quer mesmo sucesso? Deixa eu te contar algo sobre sucesso. Vai ser muito difícil. Chegar lá vai ser muito difícil. Sabe por quê? Porque sucesso é um esporte para poucos. Poucas pessoas suportam subir numa montanha como o Everest. Há rarefeito, pouca alimentação, dificuldades o tempo todo, medo do desmoronamento. Mas poucas pessoas chegam ao topo. Chegar no topo é ter sucesso. Chegar no topo é parar de dar desculpas. Chegar no topo é ter uma vida em abundância, é ter uma vida acima da média. Então você quer ter sucesso? Você quer ter sucesso, mas não quer se empenhar? Você quer ter sucesso, mas não quer abrir mão? Você sabia que os atletas olímpicos, medalhistas, abrem mão do seu final de semana? E você, tá afim de abrir mão do seu final de semana? Está afim de abrir mão? Abrir mão do que é confortável para você? Abrir mão de dormir até mais tarde, abrir mão de passar o tempo com a família, de passar o tempo com os seus amigos para você chegar onde precisa chegar. Você tem certeza que você quer isso? Sucesso é um esporte para poucos. Pense nisso. Pessoas que têm sucesso são reconhecidas pela sociedade. Pessoas que têm sucesso ganham mais que as outras. Pessoas que têm sucesso conseguem equilibrar a vida profissional e pessoal. Mas esse é um esporte para poucos. Ter sucesso é continuar mesmo quando seus músculos estão tremendo. É continuar mesmo quando percebe que tudo está contra você.
Ter sucesso é nadar contra a maré, enquanto todos os seus amigos, todos da sua empresa pensam em desistir. Você avança. Cada persistência que você tem, cada movimento de motivação que você tem, te deixa ainda mais forte. Quando você percebe e vê uma onda alta, você nada mais forte. E você nada mais forte dando simplesmente o seu máximo. Quer ter sucesso? Dê o seu máximo. Não fique buscando receitas prontas em livros de motivação. Não. Verifique quem já faz bem feito ao seu redor. Quem é a pessoa próxima de você que já faz bem feito? Isso se chama modelagem. Modele as pessoas de sucesso. Faça como os campeões fazem. Porque aí você terá o sucesso de um campeão. Quer ter sucesso? Dê o seu máximo. Cash Time One. Time is money. Money.